Animações americanas. Neste vídeo, mais uma obra dos nomes mais importantes dos primórdios dos Estados Unidos em termos de animação. Winsor Mackey, pela obra conhecida como How a Mosquito Operates, ou em português, Como um Mosquito Opera, ou até mesmo A História de um Mosquito. Esse desenho no estilo branco e preto foi produzido pelo cartunista e animador norte-americano Winsor Mackey em 1912, com a duração de 6 minutos. Esses 6 minutos contam a história de um mosquito gigante que atormenta um homem que está dormindo. Antes de falar dessa obra, quem é esse cara? Quem é o Winsor Mackey? Vamos lá. Zenas Winsor Mackey nasceu em 1869 em Michigan e faleceu em 1934 no Brooklyn. Foi cartunista e animador norte-americano. Mackey foi mais um pioneiro na arte dos desenhos animados e deixou todo um conteúdo já pré-estabelecido que viria a ser seguido pelo Walt Disney e outros nos anos seguintes. Suas obras mais famosas são O Pequeno Nemo e Garty o Dinossauro. Garty o Dinossauro foi sua obra-prima, um dos momentos de ouro da animação, do período da animação americana. Essa animação fez tanto sucesso que surgiram diversas falsificações do mesmo. Mas ainda assim encantou os jovens artistas, né, as pessoas do ramo, né, o que estavam ali a ingressar nesse ramo, ou no meio do muro ali, em cima do muro, e acabaram por aí firmando sua posição no mundo da animação. Outros nomes, como por exemplo, Walter Lantz, que é o criador do Pica-Pau, né? Quem não assistia Pica-Pau aí na TV, poxa vida. Ou o David Flinch, né? É, criador do Coco, o Palhaço, que não é da minha época, mas a gente vai estar falando aqui. Então, esse aí é um período muito importante aonde esses retalhos que são essas animações antigas, as primeiras animações americanas, vão ser os resquícios, né, que os grandes nomes vão utilizar, como eu citei aí o Walt Disney, o Wonderland, né, o Dave e por aí vai. Então a gente tem que dar um foco, tem que ter um conhecimento dessas obras. Nada acontece num estalar de dedos. Então, dando continuidade. Essa obra do Mackey acabou entrando também na lista de primeiros filmes curtas de animação da história. E como podemos ver aí na animação, a qualidade técnica, naturalista, riqueza de detalhes, traz um grande reconhecimento à animação, essa obra aí. Esse curta, Como o Mosquito Opera, em português, é também uma adaptação de um episódio de sua história em quadrinhos, Sonho do Demônio Haberet, de 1905, onde em 1906 foi lançado sob o mesmo título o filme dirigido por Edwin Potter, da Edison Manufacturing Company. Bom, sendo então aí uma adaptação cinematográfica de 7 minutos baseada nos quadrinhos da obra do Winsor Mackey. E para a época, esse filme teve efeitos especiais e alguns elementos aí por fora que nunca tinham sido usados ou vistos. Então foi uma grande surpresa para esse período. Em 2015, a Biblioteca do Congresso dos Estados Unidos incluiu o filme para o National Film Registry, considerando o mesmo como cultural histórico. Mackey lançou mais de 39 obras, dentre elas tiras, livros, coleções e filmes. Mais uma obra aí muito importante para a gente estar tá conhecendo, né, da história da animação, que antecede até mesmo ao Walt Disney. E a gente vai estar tá vendo aqui muita coisa ainda: animes, mangás, a área cinematográfica, cartoons, projetores, lendas, folclores e muita ficção. Na parte de lendas e folclore, a gente já tem algumas produções aí, já no estilo japonês, né, do folclore japonês,
A gente tem Kobutori, a gente tem Urashimataru e tem muita coisa ainda para vir aí. Mas hoje eu deixo aí com vocês essa peça raríssima do Insormaki, Como o Mosquito Opera, de 1902. É bem legalzinha, faz parte da era pré-Walt Disney, onde claro inspirou aí novos nomes do ramo que muito em breve vamos estar conhecendo. É isso e tchau!